Por que estão usando essa maluquice? Eu não tô aqui pra me arriscar, não. Se tiver fantasma, eu corro mais do que vocês, sabe? Vamos, vamos continuar o nosso exame. Saiam! Você iria por um caramelo, Scooby-Doo? Eu lhe dou um, dois, três, quatro.
Eu vou. Ora, é uma passagem secreta. Meus parabéns, Scooby. Você encontrou a saída. Encontrei? Sim. Então viva eu!
Fiquem, até que eu veja com meus próprios olhos. Eu vou cortá-lo em pedaços. O plano está funcionando. Agora vamos atrás do pessoal. Estou ouvindo o fantasma se aproximando. Preparem-se para a fase 2. Tudo certo, Salsicha? Tudo. Assim que nós o limparmos, estou certo que reconhecerá. Pronto, estão reconhecendo? Kim Stewart! Exatamente, em pessoa. Ele quis apavorar vocês para ficar com a fortuna da família. Aquele gemido de fantasma.